E aí, Zuqueira? Opa, já tô no unboxing aqui, mano. Ah, cara! Satisfação te receber aqui na JJ, meu É irmão. sempre um prazer estar com você, Muito você sabe. obrigado. E estamos com novidades. E você foi um cara convidado a conhecer esta novidade. Olha que coisa espetacular. Vamos falar pra galera, vamos explicar o que é. Novidade da Victorinox. Ele me ligou e falou: Zuka, você precisa ver isso. Victorinox está empolgadíssima, sabe que você mergulha. E aí me deu a missão, ele falou: me deu a missão de falar com você pra gente poder conhecer este equipamento. Conta pra galera. Equipamento, cara, um relógio que possui a caixa construída em titânio, extremamente leve para utilizar, possui vedação de 300 metros, vidro feito em cristal de safira triplo, é um tipo de vidro que não risca, não arranha, coroa aparafusada para reforçar a estanqueidade, enfim, é uma joia para mergulho. Feito na Suíça. Feito na Suíça. Legal você falar isso, né? Isso é Sim, importante. esse é um Swiss made legítimo. Então, a Victorinox ela tem tradição em trabalhar com canivetes. Canivetes, facas. Facas, enfim. Você que é churrasqueiro, sabe Exatamente. Que tem uma linha inacreditável para churrasqueiro, Inclusive, viu? Também eles têm mochilas, tem, malas, tem. Enfim. Eu uso. É um portfólio realmente bem extenso. Só que eles têm a expertise em trabalhar com o aço e com o titânio. E quando você visualiza os relógios Victorinox, você consegue identificar uma identidade única. É. Não é algo que eles estão fazendo inspirado em alguma marca e tal. Não, é a identidade, é o DNA Victorinox. Isso é muito interessante. Muito legal. Uma empresa familiar, já está na quarta ou quinta geração. Isso que eu tiro o chapéu para isso. É isso, não é então, fácil. Não é fácil, cara. Não é fácil. E sempre com tradição, com confiança, né? Você pensa no canivete da Victorinox, todo mundo tem aquilo, é uma referência. Uma referência. Eu lembro, primeiro meu pai me deu, e aí foi um presente, falei, meu Deus do céu, uma coisa que você nunca mais esquece, tem até hoje. Então, tem até hoje, se você parar para pensar, quantos anos você tem esse canivete? Que, cara, mais de 40. Mais de 40 anos. Fácil. E se eu te falar que até hoje ele está na garantia? Olha isso, sério? Garantia vitalícia, cara. Isso é muito legal. Entendi. Quando você vai fazer a manutenção num canivete desse, o custo, realmente assim, é um custo de troca de peças, mas é baixíssimo e vale a pena fazer. Para os relógios, eles dão 5 anos de garantia, cinco cara. 5 anos de garantia cinco no relógio? 5 anos de garantia. Então, incrível. Acreditam realmente no produto e constroem bons relógios. Então, eu estou muito animado com a marca. Eu vi, quando ele me ligou, cara, ele estava tão empolgado. Ele falou, cara, você tem que ver isso, você precisa ver isso. Aí eu falei, claro, vamos aí, pô. Lógico. Não gosta nada? Quase nada, né? Já vou usar. E olha que bacana. Vem com pulseira extra de borracha, porque aí você pode usar uma, usar outra. Vai depender da tua necessidade, do teu estilo. Mas é muito legal porque tem extensor, né? Tá vendo? Essa daqui já está com extensor e tem o extensor para outra. Ah, Zuka, por que o extensor? Porque quando a gente usa com a roupa de mergulho, né? Você precisa de uma pulseira maior para poder colocar por cima da roupa. Exatamente. Assim. Essa pulseira de paracorde é legal a gente falar sobre ela também. Fala. Porque essa pulseira ela pode ser desfiada uma vez. E essa serve como uma corda em situações de emergência. Tá de brincadeira. Pô, Zuka, os caras fazem pensando em cada detalhe. É sério cara. Isso, cara? É sério. Fora que assim, você vê que é um conjunto muito bem acertado. Então eles cuidam de todos os detalhes. Cuidam do detalhe da pulseira, da embalagem, enfim. A embalagem é lindíssima. A gente foi abrindo aqui, incrível. Eu realmente me tornei muito fã da marca. Não, eu vi pela empolgação. Bom, ou seja, eu vou ter um manual para me divertir, né? Porque com todas essas funções que você está me falando, eu vou curtir pra caramba ler isso aqui, vai né? Vai curtir, cara. E outra coisa, para você que é um cara que pratica o mergulho, você vai conseguir testar o relógio mesmo, eu vou. Levar ele no limite. Ele sabe disso, cara, porque quando eu vim buscar meu Aqualand aqui, logo depois eu fui pra Belize, fui descer lá no Blue Hole. Aí eu mandei pra ele, falei, aqui, mano, olha onde é que o Aqualand tá indo. Eu fiquei foi, feliz, foi? Eu fiquei feliz demais de ver aquele vídeo. O Zuka tava lá com a esposa dele, com a Ana. Um abraço, Aninha. E, cara, mandou um vídeo de lá. Ô, tô mergulhando aqui com a Aqualand. Eu achei o máximo aquilo. Eu me senti muito privilegiado, que cara. Que isso, cara. E assim, como você vai testar o relógio assim, na prática mesmo, isso... É, eu quero que você me traga um feedback depois, fica cara. Tranquilo. Mas, ó... Próximo mergulho é com ele. Próximo mergulho já vai com ele, legítimo. Agora vamos falar uma coisa, Zuka. Vai. Quais são as características principais que um relógio de mergulho, na sua opinião, precisa ter para te dar segurança e confiabilidade para mergulhar? Eu vou te cara. Falar. É, primeiro você tem que ter certeza que você vai descer, fazer o mergulho inteiro com ele vai continuar funcionando, ou seja, ele tem que ser realmente à prova d'água, essa resistência tem que estar lá.
Ponto número um, não pode parar de funcionar, você está medindo o tempo, certo? E o outro, cara, é você poder enxergar bem. E eu estou vendo que a visibilidade é muito legal. Você tem que bater o olho no mostrador e ver, peraí, eu tenho 40 minutos de mergulho, eu tenho 30 minutos de mergulho. Você tem que bater o olho e conseguir enxergar. Isso é muito importante, porque a gente desce com o profundímetro. Isso aqui funciona, na verdade, como um backup. Eu tenho as duas medições. Tudo no mergulho é duplo. Né? Quando a gente mergulha, eu tenho o meu regulador e tal, eu sempre tenho dois. Se um para de funcionar, eu tenho outro. Repara que você vê sempre uma mangueira preta e outra amarela, certo? Se um para de funcionar, você tem outro. A mesma coisa para o seu dupla. Se um para de funcionar, você consegue dividir com a pessoa com quem você está mergulhando. Então você tem que ter essa segurança, sempre. A mesma coisa vale para a tua contagem de tempo e esse tipo de coisa. Então isso é fundamental no mergulho. E eu estou vendo que ele me entrega isso. Só de olhar. Exatamente, só de bater o olho você já consegue enxergar que ele é um relógio bem legível, principalmente em ambientes sem luz, é isso, na verdade. Cara. É isso. Esse lumen que ele utiliza ali chama Super Luminova. Ah. Ele é desenvolvido na Suíça também. Então, assim, é um relógio fantástico, cara. Eu tenho certeza que você vai acender tudo ele. Vai acender tudo, extremamente legível, vai entregar o que você precisa. O bisel também é giratório e esse bisel ele serve para medições de tempo, como você sabe. Ele vai marcar o tempo de forma progressiva ou regressiva. Então, cara, você tá com... Na verdade, uma ajuda, né, no seu equipamento, porque como você falou, é duplo. Então você usa o de mergulho principal, mas vai ter um ali que você pode confiar também com muita tranquilidade. É isso, cara. Isso é muito legal. A gente normalmente faz assim, entendeu? E eu sempre, ele sabe disso, eu sempre desço com dois. Eu vou descer com um computador de mergulho, ele vai lá, então o computador de mergulho está ali, mas eu sempre desço com o relógio também. Porque é o hábito, né, cara? Eu mergulho há mais de 30 anos. Então, quando a gente nem usava computador de mergulho, né? Ou usava outras coisas e tal. E então, quando você... Eu não fico sem o relógio. Eu preciso dele, ele é importante pra mim e tal. Já tinha te falado isso. Então, eu tô muito feliz. Obrigado, cara. Obrigado pela dica. A honra é toda nossa. E cara, parabéns a Victorinox, que fez um investimento tão legal nesses equipamentos. Acho que a turma do mergulho vai ficar apaixonada. É, já indica pros amigos lá. Já vou espalhar. Valeu, maninho. Obrigado, valeu, viu? Cara. Valeu. Sucesso, irmão. A nós. Valeu, galera.